here again. Let's talk about Unit 8 one more time. This is part 2. Estou aqui novamente. Olá, pessoal. Vamos falar com os alunos do quarto ano novamente, nesse módulo 8. Esse é o nosso vídeo parte 2, ok? Como eu falei no primeiro vídeo, nossa aula foi dividida. Eu separei a unidade primeiro no ponto gramatical. A gente falou de simple past no módulo 8. Porém, também falamos de animais. Vamos falar sobre pets, que são os animais domésticos. Vamos falar de farm animals, animais de fazenda, e zoo animals, animais que encontramos em zoológico, ok? Então vamos agora para essa parte. Let's start. Pets. Pets, ok? Esse segundo vídeo vai ser bem mais curtinho, yes? Então vamos começar trabalhando aqui primeiro os nossos pets. We're going to start with this here. Let's repeat. Let's go. Dog. Cat, bird, fish, hamster, turtle. One more time, let's repeat. Dog, cat, bird, fish, hamster, turtle. Is it okay for you? So these are some pets, okay? Aqueles foram alguns pets. Agora nós vamos para a segunda parte de animals. Let's talk about farm animals, ok? These animals here you can find in farms. Esses animais aqui são tipos de animais que podemos encontrar em fazendas, ok? Let's repeat. Farm animals. One more time. Farm animals. Very good. Let's move. Lembrando que todos esses animais, esse vocabulário e a imagem, eles aparecem na sua unidade 8, no Be Bilingual 4, tá? Vamos lá. Here we have some farm animals. Let's practice pronunciation. Let's repeat. Horse, pig, cow, donkey, hen, duck. Let's go, one more time. Horse, pig, cow, donkey, hen, duck. Is it okay for you? Let's move. Here we have more two farm animals. Mais dois farm animals. Vamos lá, repetindo com a teacher. Let's move. Sheep, bull. Sheep, bull. Very good. Let's back. Todos os farm animals agora, junto com a teacher. Farm animals. Very good. Let's repeat. Horse, pig, cow, donkey, hen, duck. Very good. And these two here, sheep, bull, sheep, bull. Very good. These here were the farm animals. Esses foram os farm animals, animais de fazenda que vocês encontram no módulo 8. Let's move now, because we're going to talk about zoo animals. Let's repeat, zoo animals. One more time, zoo animals. Let's move. Repeat. Lion, elephant, tiger, giraffe, kangaroo, sloth, crocodile, monkey, cheetah. Very good. Let's practice one more time. Let's go. I want to hear you. Let's repeat. Lion, elephant, tiger, giraffe, kangaroo, sloth, crocodile, monkey, cheetah. Very good, guys. You were great. And that's all, folks. That's all for today. I loved our classes. We had two videos, don't forget.
Foi muito bom estar com vocês. Não esqueçam que tivemos dois vídeos. Esse foi mais curtinho, 5 minutinhos. O primeiro foi um pouco mais longo porque precisamos falar de verbos, ok? E como falamos no primeiro de Simple Past, a gente precisou gravar um segundo vídeo aí para poder apresentar os nossos pets, vocabulário da nossa unidade 8, ok? Vejo vocês em breve no módulo 9. See you, love you. Sinto muita saudade de vocês, espero que estejam todos se cuidando, todos muito bem. E nos encontramos nas aulas presenciais em breve, ok? See you guys, bye bye!